Fala, meu povo, tudo bem com vocês aí? Meu nome é Silvio de Jesus e esse é o canal Aqui na Roça. Pessoal, nós estamos muito felizes hoje, vamos receber aqui um casal de inscritos do canal, né? A gente conheceu eles através do canal, mas eles já vieram aqui já acho que duas vezes, pessoal. Então já tá aquela amizade familiar já, né? Tá bom? Então eles vão vir para cá hoje. De manhã eu já preparei ali um biscoito para nós tomar um café. Eles vão vir mais tarde um pouco, eles falaram que vão chegar umas 9h30, né? Até 10 horas por aí. Então eu fiz pra gente tomar um cafezinho mais tarde, né? Nós já comemos um pouquinho de manhã, mas mais tarde nós tomamos café com eles também, certo? E agora eu vou aproveitar, pessoal, que eu tô precisando de água, então eu vou lá soltar um pouquinho de água, ligar o motor, né? Enquanto isso a gente vai esperando eles chegar aí, certinho? Aí que maravilha que tá o couve-flor aqui, olha. Aqui, ó, amanhã já tá varrendo aqui o terreiro. Terminando de varrer a estrada aqui agora, a entrada. Os cachorros tá aí de guarda, os dois. Olha lá. Bom dia, amanhã. Bom dia. Bom dia, pessoal. Tô aqui, ó, varrendo a estrada. Pra ficar bonita, né? Aí, ó. Tá faltando limpar. Já tá bom limpar já, né? Mas eu tô varrendo aqui. Pra ver se fica mais bonito. Tá feliz que tá esperando o Beto e o Majão? Ah, tô muito feliz aqui que eu tô esperando o Beto e o Majão, viu? E também Grécia falou que vai vir aqui, eu não sei falar o nome. Mas... É Grécia. É Grécia, né? Mandar um abração pra você aí, viu, Grécia? Que você falou quando eu falasse aí, que eu falasse alguma coisa. Tô mandando um abração pra você aí, um beijo. Tô te esperando aqui, viu? Pronto, ela falou que vai vir passar um dia mais nós, né, mãe? Você assista aí pra você me falar depois. Tá todo mundo bem, todo mundo na luta, viu? Pronto. Tá bom. Então é isso aí. Eu vou lá embaixo agora ligar o motor pra soltar uma aguinha pra nós aí, pessoal. Porque o tanque ali tá precisando de água já, ó. E amanhã tá só na vassoura aí. Aí, a água do rio hoje já tá barrenta, olha. Olha a cor que tá aí. Deve ter chovido lá pra cima, pro lado da barragem, né? Aí soltou a água barrenta pra cá. Aí. Tá limpinha, pessoal, mas ela fica essa cor aí, né? Quando chove. Aí. Deixa eu ligar o motor. Aí, pessoal, esqueci de mostrar pra vocês aí, ó. Tá ligado? Agora a gente mostra rapidinho pra vocês, vocês nem imaginam como é que cansa, viu? O trem ali é pesado pra gente não mexer com ele. Fiquei bem meia hora aqui tentando ligar até conseguir, graças a Deus. Agora eu vou subir a serra lá pra ver. Já tá caindo água, né? Ei, cheguei, meu povo. Olha a cor das mãos. Essa aqui não dá muito melada aqui nessa, não. Aí. Só o óleo diz. Óleo diz não, esse aqui é óleo queimado que fica do motor. A água já tá caindo aqui, pessoal. Tá caindo ali pra baixo. Deixa eu ver aqui. Já tá. Se não já tá caindo, tá começando a cair. Escutei um barulhozinho dela aqui. Eu venho na moto, é mais rápido, né? Tá só mijando ali. Deixa eu ver pra cá. Deixa eu abrir aqui que ela... Melhor pra ela chegar, né? Vamos ver aí. Daqui a pouco deve estar chegando aqui a água, né? Agora tá começando a chegar aí, ó. Tem bastante ar no cano, pessoal, que tem algum vazamento lá pra baixo. Aí, então na hora que a gente liga, aí o motor, ele vem enchendo o cano de lá pra cá, né? Aí vem empurrando um pouco de ar, um pouco de água. Aí por isso que ela começa a cair assim, ó. Vai falhando, tá vendo? Cai um bocado, depois vai parando um pouquinho. Isso aí é até acabar o ar que tem no cano. Por isso que eu deixei os registros tudo aberto. O dali daquela caixa tá aberto. O de lá de cima, de onde tá os peixes, também tá. Porque aí já vai empurrando o ar pela saída que tiver, né? Aí é mais rápido. Se deixar uma saída só, demora. Porque aí o ar vai sair tudo por aqui. Tanto o ar como a água, né? Aí aqui tá saindo mais é água. E o ar tá saindo pelos outros lugares, ó. Aí, ó. Eu nem vou soltar muita água pra cá. Porque aqui eu não mexi quase nessa água. Então eu vou deixar quieto aqui. Eu vou só desligar daqui e ligar lá pras outras, pessoal. Pra encher lá. Deixa eu mostrar ali pra vocês. Dá prioridade para dos peixes e para essa daqui também que eu vou usar para irrigar ali já, né? Logo, logo. Então eu vou ligar para aqui.
Já tá aberto o registro, ó. É só fechar aqui, ó. Fecha devagar assim. Aí, ó. Já caiu água aqui. Aí, vamos ver na hora que encher aqui como é que a água vai ficar, né? Porque a daqui tá bem clarinha. Mas aqui tá vindo o rio lá, tá barrenta. Essa daí eu não sei se ela tá clara ainda, porque aqui tava no cano, né? Mas eu acho que ela vai ficar meio barrenta aqui. Aí eu vou deixar encher logo aqui. E depois eu jogo pra de lá de cima, pessoal. Aí é só fechar o outro registro ali, né? Aí já cai lá pra cima. Tanto de palha de milho aí que nós tiramos. Olha o pé de chuchu aqui, como é que tá ficando bonito de novo, ó. Comecei a cuidar dele direito. Que eu tava cuidando muito bem dele, depois eu parei. No dia da viagem, eu descuidei dele aí. Aí agora eu tô cuidando de novo, olha como tá bonito. Tem um chi de esterco aqui, ó. Coloquei muita matéria orgânica também. Olha só pra vocês verem como é que tá. Isso aqui é só esterco, olha as raízes dele como é que tá vindo aqui em cima, ó. Fora da terra, né? Ó, tudo esterco isso aqui, pessoal. Olha esterco de gado, né? Olha as minhocas pulando lá. Aí eu vou deixar tampadinho aqui. Aí eu tô sempre molhando ele e mantendo coberto, né? Já aproveitei e coloquei a cobertura pra cá. Meu pé de goiaba aqui. Minha fruta predileta é essa daí, ó. Aí, ó. Como tá ligado pra ali, aqui ainda cai um pouquinho de água, tá vendo? Mas a água tá aberta toda pra lá. Mas ali não dá conta da água e tudo pra lá, então cai um pouquinho pra aqui, ó. Por isso que eu deixo esse registro aqui aberto também, né? Aí tá caindo lá e caindo um pouquinho aqui, ó. Aí na hora que encher de lá, eu fecho esse registro aqui. E aí a água cai só isso, ó. Pra encher ele, né? Eu tô achando até que eu vou jogar logo bastante água pra cá, pessoal. Porque aquela caixa lá, eu posso até usar daquela outra água ali de baixo, que é mais perto, né? Aqui, eu tô aterrando o lugar. Pronto, deixa a água cair logo aqui, pra encher aqui primeiro. E amanhã, tá cuidando das panelas já amanhã? Tô começando, né? Já tá cedo, ainda é 9 horas. É, tá cedo. Tá só dando uma adiantada aqui. Vai cozinhar uma carninha de porco, ó. É. Já jogou água quente aqui pra dar uma ferventada. E ele já tá fazendo arroz? Não. Ah, o mangalô. É, cada vez que às vezes experimenta uma coisa diferente, né, mãe? É, mas agora eu fiz um feijãozinho aqui, ó, com toicinho. É. E aí agora eu vou... Preparar ali a carne. Preparar a carne, mas não vou fazer agora umas 10 horas, por aí. É. Ainda tá muito cedo, pessoal. Quando for comer, a comida tá gelada. É, tem que deixar pra ficar prontar quase na hora já, né? É, deixar pra prontar quase na hora. Eu pensei que tava mais... É. Mais tarde, caramba. Mas não tá, não tá cedo. Já tá cedo ainda. Deixa eu cuidar ali também, lavar minhas mãos direito que eu recuo. Fazendo o quê? Ué, do motor que mela a mão demais. Ah, eu já coisei ali. Já lavar com a bucha. Fez o quê, mãe? Já cortei a folhinha, já tá cortada. A folha tá boa, filho. Tá, escovo, né? Não, mas eu trem a folha. Ah, o alface? Ah, tá. Eu peguei aí, pessoal, tirei um pouco de alface pra levar pra minha irmã lá na rua. Aí eu pendurei ali, ó. Fui pegar a moto e pendurei nessa árvore aqui, ó. Aí peguei a moto e caí fora e deixei a sacola aí. Aí eu pegou e guardou na geladeira. Dia! Tudo bem? Aí, chegaram aqui, ó. Ah, nós de novo aqui. Aqui, Beth e João chegou aqui pra fazer uma visita pra nós de novo. Nós tá, né, muito feliz. Muito legal pra nós. Isso é um privilégio grande poder estar aqui de novo com a mãinha, com o Silvio. Tá faltando a Peu, as meninas, mas assim, alegria mesma. A receptividade é muito, muito bom, muito grande. E a gente tá muito feliz de estar aqui de novo. Um beijo grande pra vocês e a gente vai passar o dia hoje aqui. Nós vamos, ó, da outra vez que eles vieram já experimentaram palma, né, João? Uhum. É, da outra vez foi o quê, João? Foi cocar, né?
E hoje vão experimentar Mangalô. Hoje eu vou conhecer Mangalô. Eu já conheço desde criança, mas eu nem sabia que se comia, né? Tá vendo? O Isa vai comer. E eu que nem conhecia. Hoje eu vou conhecer. Hoje é o dia. Muito legal, viu? Agora nós vamos mas dar um passeio na roça. Vai estar passeando e mostrando mais pra vocês. Pronto. Tá bom? Beijo grande. Fiquem com Deus. Vai, Márcio. Pode. Tem que ser. Aí. Olha, jogando a comidinha para os peixes aí e caindo na água lá, pessoal. Olha. Eu já tava tudo doido para comer, que eu não tinha dado comida para eles hoje ainda. Ali tem umas carpas bonitas, tem três. Eu vou jogar comida lá, vocês vão ver no de baixo. É, três carpas coloridas. Aí a água do rio lá tá bem barrenta, ela vai ficar. Tá saindo até meio amarela, tá vendo? Uhum. A cor dela tá barrenta, lá que acho que choveu lá pra cima, né? Aí soltaram a água barrenta. Você já usou aqui decantar a água? Usei não, João. Porque tem que fazer um filtro, né? Faz um decantador e um filtro. Você decanta ela, depois tira a impureza. Que é bom pra planta. Uhum. Isso, Silvio! Aí, agora nós vamos passar na horta aqui. Eita! Olha isso aqui. Caramba! Aí, como é que tá? Olha que maravilha! Deixa eu tirar. Tirar a foto aí. Aí, pessoal, tá uma maravilha aqui a horta, graças a Deus, né? A mãe vê uma monte de quanto daquela ali, ela fica doida. Olha lá, aqueles ali eu deixei pra dar caixa, bom. É, nós tira bastante aqui pra vender de folha, olha, né? Olha a horta do Silvio. Que maravilha! Aí, nós estamos aqui no galinheiro aqui agora. Dando uma olhada aí nas galinhas. É, pessoal, agora a gente tá aqui, ó. Bora, agora bora ver o que tem. No rango aqui. Olha aí, pessoal, aqui tá o mangalô para fazer a farofa. Olha que beleza aí, ó. Vamos ver se vocês vão aprovar. Se não quiser, tem um feijãozinho aqui com gordura, mas cozinha com o que, mãe? É um toicinho. Ah, com toicinho. Aqui tem um refogadinho de couve. Aí. Tem arroz. E aqui, mãe, é carne de porco cozida, né? Aí, ó, uma carninha de porco cozida aqui também. Jogou um coentro por cima pra dar um cheiro. Aqui é só tampa. Eu não nem pegou a pimenta pra fazer o molho, não queria, não? Não, nós comemos a pimenta mesmo sem molho. Pronto, meu rango tá no prato aqui, ó. Todo mundo comendo aqui agora na mesa. Ô, Beto experimentar a pimenta de passarinho. Nossa, por isso que o passarinho canta. Tá vendo? É de tão ardida que ela. Beto falou, não, eu vou pegar de passarinho, achando que o passarinho come, ela ia comer. É, o passarinho pode, eu também posso, mas me dei mal. Tá vendo? Olha lá, amanhã mais João já tava treinado na pimenta, mas Beto também come pimenta, né, Beto? Eu como, sempre. Eu como e gosto. E gosta, tá só vendo? Só não achava que era tão ali. Passarinho. Eu falei pra ela, tamanho não é documento, não. Cadê a pimenta de passarinho? Olha o tamanho dessa aqui, que eu acho que é de moça. Não, é a do passarinho. E é de passarinho. Olha o tamanho do passarinho. Olha aí. Mas olha o tamanho do estrago que ela faz. Tá bem, mas é mesmo. Mas é gostosa. É boa. Essa é saborosa. É gostosa mesmo. Agora vai pegar a firma aqui no ranking. Vocês estão tudo convidados, quem querer aí, viu? Pode vir aqui, né? Maravilhosa. Estamos aqui esperando. Manda alô, é? Oh, aí. 10. Nota 10, é gostoso, manda né? Alô, maravilhoso. Muito bom. Pronto. E aí, pessoal, nós já estamos aqui de carro agora. Ei, já enchemos o bucho. Aí, olha lá, amanhã está aqui também. Já almoçamos, amanhã está aqui, ó. Amanhã comi mangalô. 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 Mangalô, não. Uma delícia. Mas chama cenoura, cenoura. É. Cenoura. A cenoura, ela fala cenoura. E ó, agora nós já estamos indo passear no rio. É, pessoal, nós vamos levar isso para conhecer o tombo, lá no rio. Pronto. Alô, beijo. Aí, agora nós já vamos entrar na trilha aqui, agora é de pé. Pisando no espinho. Aí. Entrar na trilha agora, né, João? Aí, aqui agora é só carreira. Nós vamos descer ali na onde que é o tombo.
Pra eles verem lá. É aqui, mãe. O carreiro aqui chega e tá fundo, ó. O povo passa muito aqui. Aí, agora nós vamos passar num carreiro aqui que tá só, parece que só passava água por aqui, né, João? Aí, a finura aí do carreiro, ó. É só barranco dos lados, ó. Aí. Só dá a conta de passar o pé de comprido, ó. Tirar um pé e põe o outro. É. Tira um pé e põe o outro. E ah, vamos nós. Já tá quase chegando no rio aqui, pessoal. Aí, beleza. A água já tá dando pra escutar o barulho da água já, né, velho? Olha lá, ali pra baixo só lajedo, ó. Ninguém nem vê água, mas o barulho já dá pra escutar. Vamos descendo aqui. Chegamos na casinha na beira do rio, ó. Aí escorrega um pouco, aí tem que ter cuidado. Venha, venha. Cuidado. Fiz aqui que eu pisei. Depois aqui. É. Pronto. Agora é só pular, dá um pulinho que chega, né? Chegou, pronto. Aí, vocês querem chegar para tomar um cafezinho? Vamos chegar para casa. Vamos tomar um cafezinho. Chegar na casinha para tomar um café aí, ó. Olha os marimbondos aí, João. Cuidado, ó. E ela vai encostando pra olhar. Tá cheio de marimbonda, bem chuva, ó. Aí. Bem baixinho. Não, acho que os meninos só quando vem pescar que fica de vez em quando. Não é sempre, não. Aí, ó. Olha só. Outro dia que eu gravei, a água tava aqui perto. Olha aí, pessoal, aqui. Beleza que é aqui, ó. A água ficou aonde? A água veio aqui, esperando aqui embaixo, ó. A água veio até aqui assim, pessoal, na ponta dessa pedra aqui, ó. É água um bocado. Aí. Nós vamos descer lá embaixo, pra vocês vejam. Olha que bacana aí, ó. Pedra. E a água ainda passa lá embaixo, bem embaixo ainda. Dó. Sempre fica aí. Olha lá, passando lá, ó, João. Olha aí. Olha os morcegos passando lá. Tá, tem um bocado deles aí. Aí, ó, nós já demos uma passeada boa, fomos lá na beira do rio tudo, né, João? É. Que vocês acharam do lugar aí, Beth? Maravilhoso, lindo, lindo. A natureza é moldada pelas mãos de Deus, de verdade. A obra da natureza. Verdade. Muito bonito. Muito mesmo. Lindo. Boa. Olha, é gratificante estar aqui, viu? Obrigada, Silvio. Bem demais. Beijo. Aí, meu povo, agora nós vamos tomar um cafezinho com chimanga aqui. Na sombra, né, João? É. Hoje não tá sol, não, mas nós tá na sombra. Na sombra, sim. É, lá. Beto tá ali lavando os pratos, olha lá. Convidando ela pra tomar o café, tá magando, não? Tá não, tá bom. Aí, tomar um cafezinho aqui da hora, ó, com chimanga.
antes de ir embora, se quiser ir lá na sogra tomar um cafezinho com nós, é só tocar lá. Pronto, já que nós passa lá para tomar um café. Falou que tem café. Tá bom? Falou que tem café, não aparece lá, viu? Isso. Antes da gente ir embora, vocês passam lá. Tá bom. Vamos sim, fé em Deus. Vem cá, certinho. Vem cá, Silvio. Olha, obrigado por tudo, como sempre. Você é uma bênção de Deus. Amém. Que Deus te abençoe mais e mais, tá bom? Obrigado. O almoço estava maravilhoso. A hospedagem, a recepção. O passeio. E tudo, passeio, rio. Maravilhoso, tá Pronto. Bom? Beijo, manhã. Fica com Deus. E o Silvio, ó. Amém. Beijo, Deus coração abençoe. Assim, muito grande. Que Deus te abençoe Amém. Muito. Tá bom? Amém. Beijo, meu lindo. Valeu, João. Manda um abraço lá pro... Ah, um abraço pro meu compadre João da Brasa. Pronto. Lá no Sítio Bola, em Monteirópolis, Alagoas. Pronto, abração pra ele. Beijo! Pronto, eu tava conversando com ele ali na hora que eu fui mostrar pra ele o chimango, o celular descarregou, desligou a ligação, né, João? Comadre, beijo, que a senhora vai ver esse vídeo. Beijo, compadre. E um abraço pra Emília também, que tu vai assistir lá, né? Vai, Emília. Lá nos Estados Unidos. Isso, pronto, beijo, abração Emília. Pra ela aí. Aí encosta aqui mais eu. Oxente! Pessoal, ó, já tá. Eu tô editando o vídeo aqui agora, já tem uns 4, 5 dias já, né? Aí, pessoal, eu esqueci de mostrar pra vocês esse trouxer presente pra nós, né? O meu tá aqui na minha cabeça, ó. Já tô usando, ó, Beth, mas João, meu presente, eu gostei demais. E trouxe presente pra todo mundo, pra Mãinha, pra Peu, pra Cauã, pra Isabela, mas a Isabela, trouxe pra Yasmin também, né? Todo mundo ganhando presente. Então a gente fica muito agradecido, né? Manda um abração pra eles aí, mãe. Um abração aí pra você, Beto, mas João. Só que eu esqueci, Beto. Tava esquecendo que era o presente dela. Ah, Beto, da hora que eu tô aqui pensando o que foi que você me deu. Olha só, tá vendo? Eu tô ficando velha, viu, gente? Tá caducando? Já tô assim, querendo caducar, né? Que eu tô esquecendo. Esquecendo o presente. Mas depois Deus abençoe que eu lembrei. Foi uma banheirinha com sabão. Deus Fiquei abençoa. Muito feliz, viu? Deus abençoe. Só viu? De vocês virem aqui já foi uma benção demais, né? Pois Ainda é. Trouxe presente pra nós. Espero que vocês venham aqui um dia pra dormir, viu? Pronto, tem que vir pra dormir pra nós fazer uma fogueira. Ainda mais que nem tá frio agora, hein? Fazer uma fogueira, fazer um bocado de mandioca aqui pra nós beber na aí beira é bom. Da fogueira. Isso aí. Vai ser bom demais, viu? Certinho. Então, pessoal, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fiquem todos com Deus. Tchau, fiquem todos com Deus aí, ó. Fazer se inscreve aí, dá um like aí passivo que ele merece. E a senhora também. E eu também, sou a cozinheira. A cozinheira do Monchinho. Nossa, eu sou a cozinheira nota 10, viu? Tá vendo? Você dá 10 aí nos meus almoços, ou mais. Mãe falou que não quer menos que 10, né, Nanô? Eu não quero menos que 10, viu? Que eu mereço. Ganhar 10ão aí, viu? Tchau. Tá bom então, tchau pra vocês todos aí. Fica todos com Deus.